Fala galera que curte e acompanha o canal Portal do Construtor. Galera, como eu prometi a vocês aí no vídeo anterior que eu postei aí, hoje a gente tá aqui, ó, com a presença ilustre aqui do nosso amigo Mano Marcelo, cara, ó. Uma visita, assim, esperada por muito tempo, tá? A gente tem aí divulgado, corrido atrás de divulgar o solo cimento, de fazer esse produto ser conhecido e ser cada vez mais aceito no mercado, e o Marcelo é um grande defensor desse produto, assim como eu. E hoje, aprove a Deus aí, esse encontro acontecer. O Marcelo está fazendo aí uma viagem pelo Brasil, passando nos fabricantes de tijolos, no pessoal que constrói. Então ele está fazendo essa viagem pipa casa na estrada. Acho que é isso que você não me engana, Marcelo. Exatamente, a ideia é justamente essa, pipa casa na estrada, para mostrar os exemplos que a gente tem, né, como você, que realmente é um dos maiores embaixadores do tijolo, já está aí há muito tempo, né, e mostrar os exemplos assim, como obra bonita, obra perfeita, né, os exemplos para inspirar cada vez mais o pessoal, e aproveitando aí essa estrada, parando. E essa visita já estava esperada, né? A gente já está falando um bom tempo. Muito tempo, né? Prazer grande estar aqui. Prazer todo meu, tá? Galera, aí, aproveitando que ele veio para conhecer a nossa empresa, a gente tem uma obra bem pertinho, e aí a gente trouxe ele para também mostrar aqui, tá? Mostrar a obra. Essa obra aqui, por exemplo, tem 4 dias que está sendo executada. Então eu já trouxe ele já fez aqui, já mostrou. Ele está fazendo bastante vídeos aí. Depois ele vai estar postando lá no Pipa Casa. Exatamente. E a gente vai estar logo mais postando esse vídeo aqui também para vocês acompanharem. E depois vocês vão lá no Pipa Casa que ele vai postar. Ele está fazendo muito vídeo, muito mesmo. Mas até ele conseguir editar tudo e postar ainda vai demorar um pouquinho, tá? Então eu já vou adiantar, vou postar esse daqui a pouco. E aí depois ele vai estar postando dele lá, tá bom, galera? Então depois daqui a gente vai voltar novamente para a fábrica lá e a gente vai conversar mais um pouco. Mas eu trouxe ele aqui mesmo só para mostrar aqui na prática, na real. A gente já conversou bastante na empresa e agora ele veio para visitar a obra, né? E ter um pouquinho de experiência. Tá de parabéns. É maravilhosa a obra, muito bonito, como a produção também. Tenho certeza, vocês já sabem, o pessoal do seu canal já sabe, né? Já segue, não é à toa, que sabe tudo, as dicas, está sempre disposto aí a ajudar e ensinar as pessoas, né? E servir de exemplo e inspiração, não é à toa, né, que o reconhecimento vem aí, os frutos já começam a ser colhidos, né? Isso aí, eu que agradeço, tá, Marcelo? Obrigado mesmo, cara. Obrigado, realmente é um prazer pra gente do Portal do Construtor, pra KSM, ter a presença de vocês. O Thiago tá ali, ó, dos bastidores, filma ele lá. Aí, tá? Fala, galera. Um dos discípulos do Thiago, do Marcelo, né? Então, ele tá aí na estrada com o Marcelo e tá nessa... Isso aí, depois acompanha lá no canal que vocês vão ver essas várias paradas que a gente fez. Então tem tudo, não tem só exemplo perfeito também não, a gente quer mostrar a realidade, né? Aqui, infelizmente, nós só temos exemplos positivos, vocês aprenderem a como ter capricho, né? Como não pular etapas, que aí sim vocês não vão ter medo de entrar e trabalhar com tijolo ou construir a sua casa, tá? Que é um conselho que a gente sempre fala, que todo mundo às vezes fica com medo, né? Por ser uma coisa, entre aspas, nova. Uhum. Apesar de que não é nova nada, né? O tijolo já tá aí no Brasil há décadas, né? Já foi inventado. Eu defendi a minha tese justamente falando sobre isso. E pelo que a gente tem de registro, o tijolo chegou aqui no Brasil em 1932. Eu tenho o primeiro registro de tijolo aqui no Brasil. Então, será que é novo, né? O pessoal ainda fica em dúvida. É a questão de botar a prática e trabalhar corretamente, né? De dificuldade com obra, todo mundo tem. Com certeza a obra convencional está dando muito mais dor de cabeça, né, do que a nossa. Então tá aí um exemplo de como fazer uma obra perfeita, bonita, né? Limpo aí, que vai ficar todo mundo feliz. O cliente, o construtor, o trabalhador, todo mundo. Então, é isso aí, Marcelo. Obrigado mesmo, tá? Mais uma vez. Thiago, obrigado aí, cara, pela presença de vocês. Tá? E antes de finalizar o vídeo, eu quero pedir a você, como sempre, né, que não se inscreveu aqui no nosso canal, se inscreva, deixa aqui o seu like, deixa o seu comentário, ative o sininho. E vai lá no Pipa Casa também, tá? Se inscreve lá no canal do Pipa Casa, deixa lá o seu like, deixa o seu comentário. E daqui a pouquinho vai ter bastante vídeo lá
dessa caminhada dele que ele tá passando aí. Beleza? E daqui uns dias espero a gente retribuir aí essa visita. A gente vai lá em Pipa estamos, também, tá? Pra retribuir a visita, galera. Obrigado aí. Obrigado, gente. Tá? Até daqui a pouco. Valeu. Tchau, tchau.